Quer saber? Não, velho. Parece que tá imitando o Rodrigo, mano. Beleza? Qual é a interesse, velho? Faz isso comigo. E aí, Rodrigo, mano? Beleza? Qual é a interesse, velho? Você parece que... E aí, Rodrigo, mano? Beleza? Qual é a interesse, velho? Você parece que tá imitando o Contente. Lógico, mano. Contente é mito, velho. Tô imitando ele. Eu sou fã dele, mano. Viro muito aquele cara, sério. Valeu, Lima, por estar divulgando na stream aqui no Twitter. Tamo junto. Só porque eu falo Twitter. Uma da hora eu falo Twitter. Esquece de falar Twitter. Valeu, Dark, mano. Dark, que é isso, mano? Divulgar stream, mano. Salve pra você aí, velho. Aqui. Então vai, Big, mano. Tá divulgando a stream aqui no Twitter. Valeu, galera. Tá divulgando toda a stream aqui no Twitter. Opa, ô Rodrigo, cola no Skype aí, seu galo. Cola no Skype aí. No Skype. Eita, no Skype não. Não tem TS. Cola, fala pro Link também. A galera tá pedindo pra chamar o Link. Cola, TS aí. Chama logo lá naquele grupo. Ah, mano, mó preguiça. Eu tô todo lagado. Ana TS, véi. Não tem TS na cabeça não, véi. Ninguém sabe TS aí, o Caio. Tu não sabe TS, véi. Cabeça não, véi. Ninguém sabe TS aí, o Caio. Beleza. Pra live, jogando e sorteando. Caso, entendeu?